Bem-vindo, Cavaleiros Amazonas, a mais um canal do Night Saint Seiya Awakening. Vamos conferir o que teremos amanhã de atualização em Saint Seiya Awakening, né? E temos algumas novidades que eu achei até interessante, no meu ponto de vista, que talvez não possa ser interessante para alguns jogadores. Iremos conversar um pouquinho sobre esse assunto agora. Então, amanhã nós teremos ainda a continuação, né, da invocação do Alone, que vai até a próxima terça-feira, beleza? Teremos aí uma nova skin Grande Papa, não me recordo de quem seja essa skin Grande Papa, para falar a verdade. Não sei se seria do Thanatos, mas enfim, teremos uma nova skin aí, beleza? PVP Melee continuará também, né? Até o próximo fim de semana. Eu acredito que deverá ter dois updates esse fim de semana. Eu fiz o um vídeo do PVP Melee, se vocês ainda não viram, link nos cards também. Teremos os novos eventos: Caçador do Tesouro. Caçador do Tesouro é aquele evento que a gente ganha umas recompensas diariamente e, tipo, Caçador do Tesouro, você só loga, você ganha os itens para troca e você consegue umas recompensas deveras interessantes. Esse não precisa fazer muito esforço, é só fazer atividade, né, de missões diárias. Você normalmente consegue pegar aqui o Caçador do Tesouro. O evento legal, né? Que tem aquela raridade A, raridade S, raridade SS, a gente só consegue A. Enfim. Temos aqui o Enjoy Raiden Shop. Eu não me recordo o que seria esse evento aqui, se vocês se lembram. Deixe aí nos comentários. Mas não me lembro. Aqui Bens, Rabbit, se eu não me engano, é a Bênção da Reencarnação, né? De você criar o seu cosmo. Também terá aí no dia quinta-feira, tá? Olha só, hoje é dia 20, então eu entrarei na quinta-feira, não amanhã. Santuário Records é o registro do santuário, aquele evento que a gente libera três missões de quarta a domingo e a gente ganha um baúzinho extra e dá para comprar um livro azul pay to win se você comprar três estrelinhas extras, né? Muito bom também esse evento, né? São missões extras. Redenção de material avançado é a primeira vez que eu me recordo que tem esse nome aqui. Então, talvez seja evento novo, não me recordo também. E o treinamento especial do Sozinho, né? Porque o treinamento dele veio todo bugado, né? Eles fizeram dois treinamentos aqui, né? Eu não peguei o Alone, né? Então, aqui eles fizeram o upskill aqui. E tem os upskill aqui. Tipo, dobrou, velho? Será que dobrou aí as recompensas? Eu não sei, que eu não peguei o Alone ainda. Se eu já fiz essas missões, será que as missões aqui estarão completadas ou dá para pegar duas vezes, hein? Interessante, interessante, né? Se alguém conseguiu pegar as duas dos dois treinamentos do Alone, deixa aí nos comentários. Tem grande chance do Alone, quer dizer, do desse treinamento aqui foi embora, ficar somente esse treinamento, que na verdade é somente esse treinamento aqui que é para ficar. Será que era esse aqui mesmo? Não, não é isso mesmo. Não, tava bugado, era o dobro, era 10 e 20, 10 e 20, era um livro para deixar uma skin no livro no level 3. Não, acho que é isso mesmo. Acho que vai permanecer os dois aqui, beleza? É referente às notícias que eles passaram semana passada, antes que eu vou nas minhas perguntas e minhas respostas. Eles falaram que vai ter uma troca limitada. A troca limitada vai vir amanhã ou sexta-feira, que nós poderemos pegar o Aura Uno. Então fica ligado se teremos aí a oportunidade de pegar o Aura Uno. Quando veio uma troca limitada para pegar outros personagens exclusivos, né? Igual veio o Ikki pela primeira vez na troca limitada, que ele era exclusivo de Pay to Win. É assim: a troca limitada dura 5 dias e você pode trocar duas gemas avançadas para pegar, se não me engano, 10 fragmentos dele. Então no total você vai trocar 9 gemas avançadas, ou seja, você tem que jogar os 5 dias, trocar os 5 dias para pegar o Aura Uno. Se você ficar um dia sem logar, você não poderá pegar o Aura Uno. Então fica ligado aí, tá? Referente ao Aura Uno, vai vir a troca limitada lá do baúzinho. E fica ligado, vai ter essa informação também. E aqui nas missões da Arena de Honra, eles falaram que amanhã irá ter uma atualização. Talvez essa rotação aqui, ó, vá embora. Se você gostaria de comprar algum desses personagens, Orfeu, né? É o que eu mais recomendo. Radamantis, que é meta pra caramba, mas o meu já tá com os upskills da hora, né? O Mil, eu comprei pra Mil. Até ficar 35555, eu vou comprar dele. Talvez vai vir a próxima rotação, essa rotação aqui não vai vir, né? E se você não tiver moeda, tipo assim, vai dar pra você pegar mais um upskill.
Se vir a nova rotação da Arena de Honra, vai vir o Shiryu Divino, que é a melhor opção. Shiryu Divino, não recomendo que você upe ele, porque ele é um personagem muito caro. Mas se vir aqui na Arena de Honra, vai ser meta pegar ele aqui juntamente com o Orfeu, por exemplo. Porque o Shiryu Divino sem CR já é top pra caramba. Problema só que o Shiryu Divino é tipo 20 não sei quantos livros. Vai vir o Shiryu Divino, vai vir o Faraó, vai vir o Ajax e vai vir o Lune. O Lune também é bacana, tá? Mas o Shiryu Divino sem comentários, né? Então é isso aí que teremos para atualização de amanhã. Quer dizer, vamos ver se vai ter essa atualização. Amanhã eu vou fazer vídeo sobre. Ó, modificação. O tempo de ação foi de apenas 10 segundos e algumas circunstâncias especiais foi corrigido. É, eu tava reclamando, falei, gente, só tá acontecendo comigo? Ficando 10 segundos? Assim, tá bom, né? Foi corrigido, beleza. Agora vamos para nossas perguntas e nossas respostas. Mas antes, eu espero que vocês estejam curtindo a vibe do vídeo. Pode deixar aquele like, aquela inscrição, se possível, compartilhar. E se utilizar aí, baixar na hora de play Amazon, tem um link patrocinado do canal para dar aquela moral, beleza? Vamos aqui então para os lances que eu gostaria de compartilhar com vocês. O evento de resgate dos tesouros avançados voltará? O evento voltará com a atualização de amanhã e durará por um mês. Tesouro avançado. Tesouro avançado. Eu não lembro que evento seria esse. Tesouro avançado? Eu acho que o tesouro avançado que eles devem estar falando seja da troca limitada para a gente pegar essas moedas. Olha só, estou com 298 energia, né? Pedra de terra aqui. Então, eu acho que pode ser desse evento, aquele evento que vem com troca limitada, já veio com a loja de livros da Pandora, né? Que a gente troca livro roxo por esses itens aqui, sei lá. Então, eu acho que pode ser esse evento aqui. Eu não sei que outra forma seria evento de missão diária, de usar o tesouro avançado, eu acho que não vai ser, né? Que vem uma vez por mês, ah, abre 10 pergaminhos e usa o tesouro do grande mestre. Então, eu acho que não deve ser isso. Eu acho que deve ser o de troca, né? Porque a pedra de energia de terra é a que mais vem pra gente. Então deve vir aí, talvez, na troca limitada. Troca limitada, ou vem na quarta, ou vem na sexta, beleza? Aí a gente vai ter essa certeza aí. Pode deixarmos resgatar pedras reversas avançadas para o Wiki Divino? Eu não sabia que tinha esse lance da pedra reversa aqui do Wiki Divino. Vamos conferir aqui. Eu tenho umas pedras reversas aqui, deixa eu ver. Não tem o Wiki Divino mesmo, hein? Olha só, já tem o do Araxi que eu comprei quando tinha do Araxi, o último. Não sei se eu tenho mais antigo, não. Não tem o Wiki Divino aqui, gente? Que tosqueira. Então, eles responderam aqui. Teremos o evento de retenção de pedra reversa para 24 santos após a atualização de amanhã. Por favor, planeje-se em conformidade. 24 santos? Então, aqui ficou um pouquinho estranho. Eu não entendi muito bem como que tá isso daqui. Referente a esses 24, ficou bastante confuso. Mas se você entendeu, deixa aí nos comentários. E aqui a pergunta 3, que eu achei a mais da hora para compartilhar com vocês. Você pode adicionar um modo de banimento duplo para o Platina nos duelos galácticos? E eles responderam: teremos um modo de banimento duplo para classificação de Platina durante uma semana como teste de execução após a atualização da semana que vem, dia 28. E decidiremos se acionaremos a longo prazo com base do feedback dos jogadores, né? Se os jogadores vão curtir o banimento duplo ou não. Vai ter alguns jogadores que vão falar assim: nossa, mas eu não tenho quase nenhum personagem para jogar no Platina, ainda vou ter banimento duplo. Tipo, se você não tem muito personagem, se você é rank, deveria estar no rank Platina e está enfrentando outro cara que deveria estar no rank Platina, ele também terá a mesma dificuldade, tá certo? Por exemplo, eu estava no Platina até, sei lá, até sexta-feira, se eu não me engano, estava no Platina porque eu não estou jogando PVP direito esse mês. Cheguei ontem no Diamante, né? Que teve até o vídeo do Astério que eu gravei ontem. Mas vai ter vídeos aí durante a semana, né? Do PVP à noite. Eu ainda no Ouro, eu ainda no Platina, né? Porque no início do mês eu tenho ainda algumas gameplays gravadas. Então, eu tenho o quê? Eu fiz umas 7 lives que eu
Já baixei porque eu não tô jogando muito PVP esse mês. Aí vai sair vídeos de ouro, platina e alguns diamantes. Ontem eu peguei também uns 6 vídeos ontem na live do diamante. Não foi 4 ou 5 vídeos, mentira. Então assim, eu deveria estar no nível imortal. Minha conta é mais nível imortal. Mas eu sempre fico mais baixo no ranking devido que eu jogo muito pouco PVP. Mas eu acho bacana, porque aquela galera que fica falando assim, o PVP tá muito repetitivo, cara, quanto mais banimento, menos repetitivo é o PVP. Eu gostaria de ouvir de vocês, o que vocês acham, se vocês gostaram aí do PVP tá com esse, como é que fala? Banimento duplo, que é o banimento do diamante, tá? Porque do imortal é banimento quádruplo. Ou não, eu vou abrir uma enquete lá na aba comunidade também, participem lá pra gente ver como que tá o feedback aí da galera. Vou postar gostei, não gostei e tanto faz, beleza? Que o tanto faz é como se fosse gostei também, mas não liga se não for aprovado, né? Porque se não gostou, não gostou mesmo. Então, bora lá. E a última pergunta aqui, a exibição de recompensa do santuário está incorreta. Isso será corrigido após a atualização de amanhã. Eu não sei nem o que seria essa recompensa do santuário. Vocês sabem qual que é essa recompensa do santuário? Não sei. Então, Cavaleiros Amazonas, por enquanto foi isso que nós temos de atualização, de perguntas e respostas sobre ele, sobre erros de bug, correção de bugs também. Comenta aí o que você achou das novidades de amanhã, dessas alterações que eles pretendem fazer com o jogo. E claro, para mais vídeos vai ter alguns indicados nos cards, terá esses aí na tela e... até amanhã, ou no vídeo de hoje, que eu vou jogar com Alone usando Kaasa, hein? E aí, quem não tem Alone, tipo eu, usa quem? Usa Kaasa. Então, umas 6, 7 da noite, vai sair o Alone copiando Kaasa aí pra vocês, que muitos jogadores pediram pra eu fazer o vídeo do Kaasa copiando o Alone. Quem sabe vira aí uma nova temática aí do Kaasa copiando o banner todo mês, beleza? Então é isso, eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo, valeu e fui!